Everybody makes mistakes. Yeah, 'cause no one can be perfect. It was just one kiss, but that don't justify it. I know what I did was wrong, but it's like I did it just to spite you, because all we ever do is fight. Oh, and I really think it's time we say goodbye. Baby, I'm too fed up with us. I can't take no more screaming, hurting each other's feelings. Baby, I'm I burned out like a wandering ember. I shone bright and my journey was over. What I sought when I ran was back where I began. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I gained all that I knew for a price. In the end, what I found was nowhere near as nice. No matter the rain, no matter the storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. Though I fought with my claws and teeth, though I elbowed my way to a seat, there be no kind of peace like you beside me. No matter the rain, no matter storm, I'm coming home. I'm coming home. Leave open the gate, don't turn off the light, I'm coming home. I'm coming home. Nothing's as it seems in the photo. Nothing is as sweet going so long. Nowhere I can ramble for long. Could change my mind, could slow my coming pessoal, bom dia para vocês, tudo bem por aí? Por aqui tudo bem, graças a Deus, começando aqui mais um vídeo pro nosso canal.
E comecei o vídeo aí conforme fui mostrando para vocês, indo lá na roça, colhendo milho, né? Hoje a gente vai fazer umas pamonhas aqui. Semana passada eu gravei lá com vocês, né? Mostrando lá a rota de milho e tal. Até comentei com vocês que o milho perdeu um pouco a força, né? Deu pequenininho, porque tipo assim, hora que ele tava no momento de embonecar, deu uns 15 dias de sol muito quente, ele perdeu a força, né? Daí, graças a Deus, deu aquela chuva conforme mostrei para vocês, mas ele já tinha, né? Dado as bonecas e tal. Então, serviu para poder engrossar um pouquinho as espigas. Mesmo assim, não deu aquele milho de primeira, né? Mas graças a Deus, deu para a gente colher uns ali para a gente fazer uns pamões. Ainda ficou também bastante espiga lá que depois vai dar para a gente colher para dar as galinhas, né? Tipo assim, se tivesse chovido no momento que ele estava embonecando, ele teria saído melhor, né? Mas tá bom assim também. Aí, gente, nós vamos fazer umas pamonhas aqui hoje. A gente já foi lá, já colheu o milho. Daqui a pouco já vou começar a preparar aqui, né? Pamonha é uma coisa muito gostosa, né? Mas sabe, dá um trabalhinho. E aqui em casa, toda vez que eu faço pamonha, todo mundo coloca a mão na massa, né? Ajuda a colher, ajuda a descascar, ralar, que assim não fica muito cansativo. E aqui a gente ainda faz a pamonha no modo manual, né? Eu gosto de ralar mesmo, o ralo. Aí, ó, o milho tá ali. A gente acabou de chegar da roça. Já vamos aqui começar a mexer, né? A descascar, tirar as palhas, tirar os cabelos, depois ralar. E já coloquei fogo ali no fogão também pra gente já colocar água pra esquentar. E já vai esquentando, daqui a pouco já vai ter pamonha pronta, né? Capaz que vai sair lá pra hora do almoço, porque demora um pouquinho pra fazer, mas não tem problema não, né? É bom que a gente almoça pamonha mesmo. E olha aí, pessoal. O milho, como é que deu? Eu ainda não descasquei pra ver como é que tá o ponto dele por dentro, mas acredito que ele já tá bem firme, sabe? Bem durão. Aí a gente trouxe aqui essa caixa cheia e trouxe mais um pouco aqui no saco, ó. A gente vai começar aqui a descascar. As meninas também já levantou, já tomou café pra me ajudar aqui. Aí eu gosto de fazer aqui do lado de fora mesmo, né? Que evita de fazer muita, muita sujeira lá dentro.
pessoal já terminamos ali de mexer com a massa do milho, né? Juntou todo mundo, um foi tirando o cabelo, outro descascando. Aí Gabi, meu esposo, foi ralando. Aí rapidinho nós ralamos aqui, ó. Rendeu isso daqui da massa, né? Eu gosto de peneirar, sabe, gente? Pra tirar esses bagacinhos aqui, ó. Aí já passei aqui na peneirinha, tirei tudo aqueles bagacinhos que fica. Mas tem gente que nem faz isso, né? Aqui a gente prefere coar ele, sabe? Na peneira pra poder sair aqueles bagacinhos. Que às vezes quando a gente tá ralando, raspa um pouco do sabugo, né? Aí acho que a pamonha assim fica mais gostosa. Eu peguei e tirei um pouco da massa aqui, ó. Que eu vou fazer um mingau daqui a pouco também. Aí já deixei separadinho aqui pra fazer o mingau. Vou até colocar na geladeira, que se demorar muito de usar, né, começa a ficar com cheirinho. Aí aqui, gente, as águas já estão aqui, ó, quase fervendo. Coloquei fogo mais cedo, né? Aí coloquei um pouco de milho pra cozinhar também. Vamos fazer várias coisinhas de milho hoje. Aí, pra amarrar as pamonhas, a gente ainda amarra também naquele modo antigo, né? Aqui eu vou ali no pé de coquinho, licuri, tira as folhas, tá vendo? Tira aquele meio da folha. Aí pra fortalecer a folha e não quebrar a hora que a gente estiver amarrando, aí eu vou aqui no fogo, ó, e dou uma passada, uma sapecada nela, ó, quer ver? Aprendi que minha mãe tá dentro aqui, ó. Que aí elas não quebram, sabe? Quando a gente tá amarrando as pamonhas. E também quem gostar, né, quiser fazer com borrachinha, eu fiz uma vez com borrachinha. Mas toda vez eu esqueço de comprar, sabe? Quando eu vou na cidade, nem lembro. Aí eu sempre faço assim mesmo. Fica muito é boa, viu, gente? A gente aprendeu assim, né, desde pequeno. Ó, dá uma sapecada nelas. E aí a gente for amarrar, não quebra. Lá na casa da minha mãe, ela faz pamonha usando sempre a folha da bananeira, sabe? Fica uma delícia a pamonha, parece que fica até mais gostosa feita na palha de bananeira. Aí eu tirei umas palhas ali, se não der, eu vou e tiro umas palhas de bananeira e completo, né? Agora eu vou temperar ali, ó, deixei a manteiga aqui pra poder descongelar não, derreter, né, que não tava na geladeira. Agora eu vou começar a temperar aqui a massa, aqui, ó, vou colocar um pouco de manteiga, que a gente faz assim, sabe, usando a manteiga de leite. Eu já vejo que tem alguns lugares que as pessoas gostam de usar óleo quente, né, pra escaldar a massa, mas assim, cada região tem um costume, né. E de qualquer jeito, a pamonha fica gostosa. E também, gente, aqui a pamonha que a gente faz é a pamonha doce. Essa aqui feita com manteiga, açúcar e sal, né? Uma vez eu inventei fazer aqui a salgada, que vocês comentavam muito, ih, faz a pamonha salgada, não sei o quê. Mas eu fiz e eu fui a única que ele comeu. Aí ninguém aqui gostou, sabe? Acho que pelo costume mesmo da gente sempre fazer assim doce, né? Aí a gente costuma fazer assim e rechear com um queijo, né? Tem até o queijo ali pra poder fatiar. Ó, coloquei a manteiga. Eu vou colocar o açúcar. Não tem uma medida exata. Aqui mesmo eu nem sei quanto que tem de massa de milho, né? Mas eu acho assim, se fosse pesar, deve ter uns 3 quilos. Eu vou colocar o açúcar. Aí eu faço assim, eu vou colocando e vou experimentando, né? Já coloco o sal também. E se pegar a colher, vai aqui mesmo. Mas, ó, um pouquinho aqui, ó, de sal. Quem gostar de colocar temperinhos também, né? Erva doce, cravo também. Fica bom. Minha mãe mesmo, ela faz assim, nossa, tão gostosa. Agora aqui em casa eu não invento fazer, porque o pessoal também não gosta muito de temperos nas coisas. Gabi, me ajuda a colocar as palhas aqui. Você, eu tô indo. Above the sheets, no one's saying a word, but I can feel your heartbeat. I stare into your eyes, and you into mine, lying perfectly still, like we are frozen in time. I don't want this to be over,
Get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head, but it doesn't really matter, nothing matters, so I... Gente, eu e Gabi já enrolamos aqui, né, colocando na palha aqui as pamonhas, só que aí a palha acabou, que nem eu falei pra vocês, tava achando que a palha não ia dar, né? Encheu esse tachinho aqui, ó, já tá fervendo. Aí eu fui ali na bananeira e tirei essas folhas de banana. Não sei se vocês sabem como que faz. Foi minha mãe que me ensinou também. É assim, gente. A gente tem que lavar, sabe? A de milho a gente não lava, não. Eu não costumo lavar, não, sabe? Porque a de milho, né, é limpinha, que vem envolvido no milho e tal. Agora a de banana, é bom lavar bem direitinho. Passar a mão assim pra tirar, sabe? Qualquer poeirinha que tiver. Vou lavar aqui e já vou mostrar pra vocês como que faz. Já lavei aqui, gente, as folhas da banana. Agora eu só vim aqui, ó. Igual eu fiz com a do coqueiro mesmo, ó. Dá uma esquentada, uma tapecada nele aqui no fogo, ó. Que também é bom pra hora que a gente for colocar a massa, ela não rasgar, né? É tipo uma cura. Ela chega a mudar de cor, tá vendo? Uma vez eu fiz aqui, aí o pessoal comentou assim, por que eu não faço no saquinho de plástico, né? Mas só que eu acho que não deve ser saudável, né? Não é qualquer saquinho também que pode. Deve ter, né, um saquinho apropriado que pode cozinhar e tal, mas eu acho arriscado. Eu nunca fiz com saquinho, não. Prefiro fazer assim, quando falta palha, na palha de banana, né, que é vegetal, um saquinho não faz mal. Ó, gente, funciona assim, ó. Vou mostrar pra vocês, viu, Gabi? Que você vai fazer. Com o auxílio de um espelho de milho, a gente vai aqui, ó. Aí vem, marra aqui a pontinha pra fechar. Essa, gente, é até um pouco mais fácil. Ó, vai fazer tipo um canudinho. Já pode tirar a espiga daqui de dentro. E aqui, ó, tá vendo? Tipo o canudinho, a gente vem e coloca. Essa aqui dá pra fazer uma bem grande, porque ficou grande aqui a palha. Tá vendo? Ó. Aí vem com o queijo e coloca lá dentro da massa. Dá pra colocar dentro de dois pedaços de queijo, porque tem espaço. Vai ficar bem queijudo essa. Aí coloca mais um pouquinho. Ó, e vem aqui agora na pontinha e amarra, tá vendo? Se você for fazer com a mão, por exemplo, mora na cidade, a
Aí vai lá na feira ou algum lugar que vende milho e compra o milho. E não tem a palha? E se tiver um pé de banana no quintal, né? Vai também que não tem, né? Aí ficou difícil, né? Pra quem mora na cidade. Mas deve ser outros momentos também. Mas desse jeito aqui, gente. Até quem mora na roça mesmo, né? Fica fácil pra poder fazer. Na palha de banana. Aí fica parecendo uma bomba, ó. Fica bonitinha. Fica parecendo a tamanho dos índios, né? Que eles lutam pra fazer assim na palha de banana. Entendeu? Bem facinho. E olha, gente, como que ficou as bombinhas. Ficou tão bonitinha as pamonhinhas aqui na palha de banana. Vou colocar aqui pra cozinhar. Vou ver se cabe aqui nesse resto. O resto onde aqui não tá quente, não couber. Já tô com a chaleira de água quente ali. Eu coloco lá no fogão a gás, porque aqui já tá cheio, ó. Não é bom encher muito não, porque depois não fica derramando também. Ó, pessoal, terminando, né, de fazer aqui as pamonhas, colocando tudo nas palhas, cobrir aqui com as folhas de banana que sobrou, que é bom que fica abafadinho e cozinha mais rápido. Não vai demorar muito. Essa aqui eu coloquei primeiro, já tá até amarelando a palha por fora, tá vendo? Tem gente que pergunta como a gente sabe quando a pamonha tá cozida, quando ela fica toda amarelinha. Aí, ó, eu nem tirei aqui as trempes, ó, mas coloquei bastante fogo pra dar tempo de fazer antes do almoço, né, antes de meio-dia pra gente poder almoçar. Dani foi lavando aqui as vasilhinhas, foi sujando, que é sujo, viu, gente? Suja muita coisa. Eu lavou aqui as vasilhas e o restante que sobrou eu coloquei pra cozinhar aqui no fogão a gás. Já tá começando a ferver também. Olha aí, ó, tanto de trem. Isso que a gente só amarrou aqui dentro, né? Né, Dani? Sim. Já cai muita... Bom dia. Bom dia. Já cai muita coisa no chão. Aí, gente, eu vou agora, sabe, fazer o quê? Vou fazer um bolo. Eu tinha tirado 3 espigas, fazer um bolo de milho aqui, ó. Um bolinho de milho puro, só com milho. Vou acrescentar aqui, ó, 3 ovos, aquela receitinha curinha de bolo de milho, tá? 1 xícara de açúcar, a medida da minha xícara que é de 240. Eu não coloco muito cheio, assim, ó. Eu vou colocar 2 colheres bem cheias aqui de manteiga. Meia xícara de soda de requeijão. Pensa num bolo que sai gostoso. Ó, ó o tanto de gordura, de manteiga. Aquele soro que eu passo requeijão, sabe? Eu gosto de fazer bolo de milho pra deixar mano, que fica uma delícia. Meia xícara só porque o milho verde assim, ele falta muita água, né? Agora é só bater tudo. Ó, gente, já bateu tudo.
Agora eu vou acrescentar aqui, ó, uma tampinha de fermento. Bato mais um pouquinho. Com uma pitadinha de sal, gente, que eu esqueci de botar, que eu comecei. Já untei aqui uma assadeira, vou passar pra cá. Ó, gente, a massa de bolo de milho verde, ela fica assim líquida mesmo, sabe? Fica bem, tipo, cremoso, bem molinho. Agora que assa. Aí se a pessoa não gostar que fica bem molinho, é só colocar um pouquinho de farinha de trigo, um pouquinho de fubá. Ó, eu tô com esse queijo aqui, que é um queijo que eu mesmo faço, tá começando até a curar já, ó. Vou colocar uns pedacinhos dentro. Olha como é que fica bonito, quando tá curando. Porque se a gente coloca mussarela, a mussarela ela desce lá pro fundo, né? Esse aqui já fica mais pedacinhos. Aproveitar que o fogão tá muito quente, o forno, já vou assar lá. Pessoal, agora eu vou fazer aqui o mingau, que eu deixei a massa guardadinha, né? Aí eu coloquei aqui, ó, quase 1 litro de leite. O leite tava até na geladeira. Aí já vou acrescentar aqui a mistura, né? De milho. Em algumas regiões o pessoal chama isso aqui de canjica, né? Aqui pra nós é mingau, gente. Mingau de milho verde. Aí vou colocar aqui o açúcar, que é mais ou menos, acho que umas 3 colheres de sopa aqui de açúcar. Sal, uma meia colher de sopa. Eu posso cozinhar assim já, ó, com os pauzinhos de canela. E gosto também, gente, de acrescentar um pouquinho de manteiga. Mais ou menos uma colher e meia de manteiga, tá? E agora vocês já sabem, né? Mexer pra não empilotar e até engrossar. As mamães já vou tirar do fogo, ó. Essa daqui foi a que eu coloquei por último, ainda tá um pouquinho crua. A palha tá verde, mas as do fogão a lenha, ela já tá toda boa de tirar. As pamonhas aí, gente, da água. Essas aqui já tava bem cozidinha.
Aí tirei essas aqui também. Aí ficou umas duas aqui que eu vi que parece que não estava muito bem cozida, né? E aquelas que eu coloquei por último lá no fogão a gás. Aí agora desocupei espaço aqui, ó. E coloquei elas aqui pra poder terminar de cozinhar, né? O milho também já cozinhou. O bolo também já assou, já fiz ali o mingau. E agora eu vou colocar lá na mesa pra gente poder lanchar aqui, né? Na verdade, almoçar aqui essas coisas deliciosas de milho. Gente, as nossas delícias de milho de hoje, estamos aqui já, ó, com água na boca para experimentar, né, gente? Quanta coisa deliciosa, ó, milhinho cozido, quentinho, as pamonhas levantando fumacinha, fiz um mingau aqui também, eu gosto muito de mingau, delícia. E aqui o bolo de milho, que eu já vou partir aqui para mostrar para vocês como que ficou. O forno tava bem quente e ele ficou assim meio moreninho, né, mas assim é mais gostoso ainda. Queijinho, ó. Olha que delícia, gente. Parece que tá bom, né? Uhum. Vou partir também a pamonha aqui. Vem, amor, tomar logo café. Fiz café também. Vai ser nosso almoço aqui. Tá ansioso pra comer as delícias? Bora. Bora. Melhor hora é agora, né, Dani? Sim, demais. Saborear, experimentar. Pedir a Gabi aqui pra abrir, gente. Uma pamonha quentinha aqui, ó. Essa da palha de banana, pra vocês verem como que ela fica por dentro. Nossa! Muito queijuda, olha que delícia! Pega uma manteiguinha, Dani. Agora com uma manteiguinha quentinha, olha pra isso, gente. Delícia. Mari já foi logo no mingauzinho, que mingau pra ele disse que é bom quente, né? Eu gosto assim, eu como aqui agora quente, daqui a pouco coloco na geladeira de noite, eu como frio, acho uma delícia também. Muito boa. Tá gostosa? Uhum. Demais. O tempero como no ponto? No ponto Thank you.
Pessoal, tá uma delícia, viu? Ficou bem temperadinha com a mãe. O que vocês acharam? Gostou também? Muito boa. Muito boa. Você? Gostosa. Muito gostosa, gente. Coisa de milho é tudo de bom, né? Muito bom. E aí, gente, esse foi o nosso vídeo de hoje, aqui fazendo as receitas de milho com vocês. Vai ser só isso mesmo, tá? Não vou acrescentar mais nada no vlog, pra deixar só um vlog, assim, de receitas de milho. Então, obrigada por assistir, por interagir aí com a gente no vídeo, viu? Deus abençoe cada um de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau. Tchau, gente. Tchau, pessoal.